A encruzilhada. Emperrada por taquarais e mais tarde facilitada pelo acesso da estrada estratégica, a expedição chefiada por Nho Jeca, o tio Jeca, abandonava definitivamente o interior de Catanduvas e marchava a caminho da encruzilhada dos Gomes. Era 28 de março de 1930. José Silvério de Oliveira, tio Jeca, seguia em seu automóvel Ford 1929. Os irmãos, sobrinhos e demais parentes, empregados, vinham em carroças ou a cavalo. Disse Nho Jeca para o seu sobrinho Zacarias Silvério: quando eu passei aqui alguns anos passados, em 11 de novembro de 1923, encontrei uma imagem de uma santa e disse para mim mesmo que um dia moraria nesta região. E hoje aqui estou. Assim, eles chegariam ao entroncamento de trilhas chamado Encruzilhada dos Gomes, formado a partir de 1895, quando a grande estrada da erva mate, construída pelo ervateiro Augusto Gomes de Oliveira, atravessou a trilha militar que iniciou o desbravamento do oeste do Paraná. A encruzilhada seria o berço da história de Cascavel, mas os antecedentes da vila datam de 1920, quando começaram a chegar os colonos catarinenses, poloneses. Um grupo deles era chefiado por Antônio José Elias, o popular Antônio Diogo. Foi ele o primeiro morador oficial de Cascavel, morando na região do Cascavel Velho. Tio Jeca arrendou terras de Antônio Diogo, que tinha adquirido terras da empresa Braviaco e montou um comércio de secos e molhados, e nos finais de semana alugava o seu estabelecimento para eventos festivos, devido ao grande movimento de pessoas naquela região. Tio Jeca já imaginava em fazer daquele lugar uma grande cidade. Assim, seu sonho aos poucos ia se tornando realidade. Os colonos que aqui chegavam eram destinados por tio Jeca a áreas propícias no interior, fazendo assim surgir, já em 1931, os núcleos de Centralito e Colônia Esperança. Na época, esta região pertencia à Foz do Iguaçu. Houve um grande atrito entre tio Jeca e o prelado de Foz do Iguaçu, Monsenhor Guilherme Maria Tilezek, que batizou esta região
de Aparecida dos Portos. Mas tio Jeca já tinha espalhado que seria Cascavel. Senhoras e senhores, a companhia de teatro Arquétipos orgulhosamente apresenta A Encruzilhada.